Galera, tô aqui na frente do posto porque a nossa missão é entregar uma flor pra quem? Pro patrão. Pro patrão, galera. Vamos entregar uma flor pro patrão, mas o problema é que começou a chover, galera. Começou a chover e eu não queria molhar porque eu não trouxe outra roupa. Meu Deus do céu, agora eu tô lascado. Fala aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nesse canal, molecada. Seguinte, hoje a gente vai levar essa flor lá para o patrão. E eu quero ver a reação dele, né, amor? Vamos ver qual que vai ser a reação do patrão recebendo uma flor. Mas não é só a flor. Vou mostrar pra vocês as outras coisas que eu comprei. Como vocês assistiram no vídeo passado? Ah, Jesus, tá uma chuva, galera. Meu Deus do céu. Ai, não acredito, que chuva gelada, mano. Meu Deus do céu. Não é só o negócio, galera, ó. Comprei uma Coca-Cola e comprei também um bolo de chocolate pra gente tentar agradar o homem, né, amor? Vamos ali ver se ele tá por ali, galera. Ah, velho, que chuva gelada, mano. O que que eu não faço por vocês, galera? Vocês querem muito que eu volte no posto, mano. Eu tô fazendo isso mais por vocês do que por mim também. Chuva gelada. Vamos ver se o patrão tá aqui. Ai, caramba, o patrão não tá aqui, velho. Só tá dois funcionários. Vamos averiguar a situação aqui. Tem mais um funcionário ali. Tem dois ali. Ai, Jesus amado, já me viu. Já me viu. Vamos ver se ele me viu. Quase, galera, achei que ele tinha me visto. Seguinte, vamos tentar levar esse bolo lá pro patrão e vamos ver no que vai dar, mas eu não sei se o patrão tá aqui, tá? Então deixa o like, tamo junto, rumo a 300 mil inscritos. E eu quero que vocês vejam a reação do meu patrão ao receber uma flor, mano. Eu acho que ele não deve receber uma flor, né? Nenhum homem recebe flor. Mas o meu patrão vai receber de mim, porque eu gosto muito dele e eu preciso me reconciliar com ele. Porém, eu não tô vendo ele aqui. Ó, tem uns funcionários ali. Eu não tô vendo ele aqui, galera. Jesus amado, o que que eu faço, galera? Mas é isso. Vamos lá pegar a flor, vamos lá pegar as coisas e vamos levar pro patrão. Se ele não tiver ali, eu vou comer com o sorrentista mesmo. E não dá nada, molecada. Não dá nada. Ó, vamos levar isso aqui então. Ah, Jesus, como é que eu vou levar tudo? Vamos levar isso aqui. Não, só me dá a flor aí. Vem cá, abre aí a porta. Eu pego aí desse lado, vai. Nossa, galera. Viu? Meu nariz tá escorrendo, tá chovendo. Tô com um monte de coisa aqui. Quê? Meu, mas o patrão parece que não tá ali também. Ah, não acredito. Não tá, velho. Galera, nós foi lá no posto de cima procurar ele. Ele não tava no posto de cima. Me disseram que ele tava pra cá. Então eu trouxe todas essas coisas aqui. Vamos tentar agradar o homem. Você acha que assim eu consigo agradar ele? Eu acho que iria agradar. Pelo menos agradar. Eu consigo, né? Não sei o que vai fazer. Fechou. Vamos ver no que vai dar. Vamos ver no que vai dar, galera. Eu tô começando a ficar tenso, galera. Tô começando a ficar tenso. Tô com muita coisa. Parece que eu... Meu Deus, parece que eu fiz uma compra gigante. Tô vindo aqui no posto. Ó, o frentista tá tudo ali. Vou chegar de cantinho aqui, mano. Vou chegar de cantinho. Vou chegar de cantinho. Ô, Giovanni. Trouxe umas coisas pra nós comer aí, ó. Mas é do patrão. Eu trouxe uma flor pro patrão. Cadê o patrão? O patrão não tá hoje. Não tá? Mas e agora? Quem que vai comer isso aqui? Nós. Você vai comer? Nós. Ah, agora lascou, galera. Eu vim agradar o patrão porque eu preciso do meu emprego de volta. Preciso do meu emprego. Como é que eu vou fazer o negócio? Deixa eu montar o buffet aqui pros caras comer aqui, então. Já que o patrão não tá, eu vou montar aqui pra nós comer. Ó, tem uma Coca-Cola geladinha. Ô, eu trouxe uns negócios aqui pra agradar o patrão. É? Mas cadê ele? Ah, ele tá só a segunda. Esse patrão é foda, cara. Eu nunca vi um patrão trabalhar tão pouco igual ele. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Manda a gente embora e não trabalha. Tá louco. Aí, patrão. Ó, galera, trouxe um bolinho de chocolate aqui, ó. Como é que abre esse trem aqui? Vamos ver. Nossa senhora, molecada do céu, velho. Olha esse bolo, mano. Ô, eu trouxe aqui. Eu preciso do meu emprego de volta, velho. Eu preciso do meu emprego de volta. Como é que eu faço? Galera, seguinte. Ô, Giovanni, vem cá pra você ver o buffet que eu trouxe. Eu comprei bolo de chocolate, comprei coca, um monte de coisa pra mim recuperar meu emprego de volta. Já faz 5 dias que eu fui mandado embora e nada. 5 dias que eu fui mandado embora. Como é que eu vou pagar minhas contas? Explica. Vou chamar todo mundo pra comer então. Chamar o... Ué, pera aí, vamos comer nós então. Vamos comer nós, galera. Dani, se o patrão não tá vindo trabalhar, vamos comer nós. Ó, mano, eu trouxe um bolo de chocolate ali pra nós comer. E Coca-Cola também. Então fechou. Galera, ó, vamos chamar os borracheiros aqui também. Vou chamar todo mundo. Ô, mano, como é que tá? Beleza? Tá lavando carro até debaixo de chuva? Porra. Ó, comprei um bolo de chocolate ali pra nós comer. E uma coca, vamos lá? Vamos, fechou, bora. Vou esperar tu então. Era, vamos lá comer esse bolo de chocolate. E é isso, era pro patrão, mas ele não tá. Eu não vou perder a viagem, tá ligado? Então não vou, mano, não vou perder a viagem. Vou comer com os frentistas aí, nem que volte, é que já era, mano. Tá nada. Ah, velho, comprei isso aí pro patrão, mano. Eu perdi meu emprego, preciso agradar o cara. Comprei até uma flor pra ele. Será que ele vai gostar dessa flor? Parece que é de defunto, mas acho que gosta, né? Isso aqui é flor de morto, né?
Não? É de defunto, né? Eu devia ter comprado uma vermelha, né? Isso aqui é pra você levar pra falecido, né? Mas não dá nada, deixa a flor dele aqui. Pega uma faca pra nós lá, ô amigo. Eu tenho vergonha de entrar na padaria lá. Vamos comer esse bolo aqui então. Bom, galera, eu vim agradar o patrão, mas o homem não tá também. Será que eu vou lá na casa dele? Será que é apelar muito ir lá na casa dele? Vou lá, galera. Eu acho que eu vou na casa dele, velho. Porque eu preciso do meu emprego de volta, preciso trabalhar. O movimento tá de boa. O movimento tá de boa. Por isso que eu fui lá fazer a promoção. Vocês sabem por que eu perdi meu emprego? Sabe por quê? Porque essa merda aqui, ó, essa gasolina, tá 6 e pouco, cara. Tá muito caro. Não é só no posto aí, meu. No Brasil inteiro. Por que que tá esse preço aqui, ó? É esse. 6,50. Eu fui e botei 5 aqui, os 6 aqui. E tava vendendo gasolina por 5,64. Dei um prejuízo lascado pro meu patrão, porque agora eu entendi a situação. Meu Deus do céu. Tá chovendo e até ficar com a porta aberta, hein? Vai molhar aí, linda. Meu Deus do céu. É muita coisa na minha cabeça. Aí, mano, vamos comer um bolo aqui, então. E não dá nada. Vou abrir essa coca aqui. Você sabe estourar a coca? Rapidinho. Sabe? Sim. Vai estourar a tampa aqui? Estourar a tampa. Duvido. É. Então vamos ver se você sabe estourar, então. Se não saber, vai perder, hein? Não. Galera, vou ensinar vocês a estourar a coca. Vamos ver se eu consigo. Pera aí. Ah, não vai? Aê! Ai, sim. É assim que abre coca, amigão. Você viu? Você dá uma abertinha assim, depois você dá um toquinho aqui que estoura a tampa. É assim, ó. Quem não tem dinheiro pra comprar champanhe no ano novo, faz com a Coca-Cola que é barato, tá ligado? Quê? Como você fez o negócio? Ela tá lacrada, certo? Você faz assim, ó. Você abre meio milímetro dela assim, só pra ficar mole. Depois você pega o dedo e faz assim, ó. Pum, abre de uma vez. E ela vai estourar. Você viu o estouro? Mas não tem copa, né, bebê, aqui, ó. Como é que nós vai comemorar aqui? Tá, fechou. Olha aqui, galera. Um monte de produtinho aqui, um monte de coisa. Eu preciso trabalhar, preciso vender essas coisas aqui. O patrão precisa me contratar de volta, cara. Eu sou o marketing do posto, patrão. Me ajuda, cara. Sou o marketing do negócio. Bom, galera, já servi todo mundo aqui, tá ligado? Ó, já cortei os pedacinhos de bolo, já servi coca pra todo mundo. Porém, o patrão não tá. Isso aqui eu vou levar pra casa, tá ligado? A flor eu vou levar pra casa. A gente vai entregar no outro dia. Porém, eu não ia deixar os caras com vontade de comer o bolo de chocolate e tomar a coca, né, mano? Rachei com os caras ali, mas isso eu vou levar. E a gente ainda tem uma missão de entregar essa flor pro patrão. A gente tem uma missão pra cumprir, galera. A gente precisa. Amor, seguinte, o patrão não tá, isso aqui vai ficar pra uma próxima vez. O bolo os caras vão comer, a coca os caras vão tomar, mas isso vai ficar pra um próximo dia. Eu achei que você tava me dando, dono. Não, você não tem flor. É pro patrão, minha filha, o patrão precisa... Se o patrão não dá dinheiro pra mim, eu não tenho dinheiro pra comprar... Stefano, olha bem pra minha cara. A flor do patrão, nós combinou, cara. Se ele não tá, podia ser pra mim. Não, ia ser romântico. Não, que romântico. Nós combinou, cara. Nós combinou, não combinamos? Do bolo. Quer comer? Vamos lá comer então o bolo. Vamos lá. Galera, vamos comer o bolo com o frentista ali. Eu tô bem chateado, mano. Aí, já chegou até a polícia, viu? Ih, meu Deus, chegou a guarda ali, ó. Eu tô na faixa amarela aqui, ó. Agora lascou tudo. Putz, é verdade. Será que eles vão brigar? Vamos. Nem que volte check. Qualquer coisa nós tá gravando. Galera, a polícia chegou ali, eu tô na faixa amarela. Tô no lugar proibidaço de parar. Ó. Aqui tudo não pode parar, tá ligado? Só daqui pra lá pode. Mas não dá nada, né? Vamos lá comer o bolo. Vamos comer, vamos ver no que dá, galera. Putz, vamos lá. Agradar os frentistas. Eu tô bem triste porque a meta era entregar pro patrão. Já que ele não tá, eu não vou perder a viagem. Desculpa, galera. Desculpa. A gente falhou na meta. Ó, vamos comer o bolo aqui então. Pega aí teu copo de Coca-Cola aí, ó. Eu vou comer já, cara, que eu tô com fome. Tá bom, hein? Comeu? Nossa. Vamos comer, velho. Vamos chamar o borracheiro ali também. Pera aí, ali. Olha, mano, pode comer à vontade. É de 6 o bolo agora. O patrão não quer, não vou ficar agradando ninguém, não. Patrão. Caiu meu bolo aqui, ó. Ô, amigão. Comprei bolo de chocolate e Coca-Cola lá. Você vai lá comer lá. Claro que eu Fechou? Vou. Fechou, então. Vamos lá, então, galera. Convidei todo mundo aqui. É, tá chovendo? Não, com chuva não dá. Com chuva não dá, cara. Com chuva não dá. Mas é isso. Deixa o like, tamo junto. Vamos comer o bolo. Desculpa, esse vídeo foi a primeira vez que eu falhei no canal mesmo. Prometi uma coisa e não consegui. Prometi que eu ia levar o bolo pro patrão e falhei. Acho que é a primeira vez que eu tô falhando no canal. Você parou no meio da bacia pra comer, cara. Meu Deus do céu. Vou comer. Pelo menos tá bom. Tá gostoso? Tá bom, né? Eu tô comendo o vídeo inteiro. Ah, não, era no outro que eu tava comendo, né? Meu Deus do céu.
Galera, deixa o like. Aí, ó. Todo mundo vai comer. A Flor não vai entregar pra ele ainda. Nós tá nessa meta. Fechou? Deixa o like. Tamo junto. Uma 300 mil inscritos. É nóis. Valeu. Tchau. Cause I've been living life right, like I could just die anymore.